Beleza, Resende, fica trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal um especial de 300 vídeos. Beleza? 300 vídeos, galera. Eu nunca imaginei que eu ia chegar a essa marca. É, todo mundo fala isso, né? Nunca imaginei que eu ia chegar a essa. Nunca imaginei. Tá. Bom, eu vou pedir aqui. Faz tempo que eu não faço isso, mas esse vídeo eu quero que você deixe seu like. Porque esses tipos de vídeos especiais, assim, eu gosto que sejam bem marcados no canal. Né, e tendo o like fica bem marcado. Então, por favor, se você puder deixar seu like aí, vai ser muito bem-vindo. Mas vamos lá, o que, que vai ser esse vídeo? Eu vou mostrar pra vocês o meu dia a dia aqui na Itália. Eu fiz isso quando eu tava no Brasil, né? Quando eu fiz, eu acho que especial de 100 mil inscritos ou 100 vídeos, não me lembro. Mas eu vou mostrar meu dia inteiro aqui, né? Eu tenho treino agora às 9h30, depois eu tenho às 4, né? E acordei agora, né? Nem mostrei, acordei agora, minha cara de sono tá uma bosta, né? Aqui eu tô dormindo na sala mesmo, tô dormindo na sala, por quê? Por quê? Porque eu saio do computador, saio do notebook e já deito, então é muito mais prático e tal, né? Mas eu tenho que falar baixo, porque o cara que mora comigo tá dormindo, meu amigo tá dormindo, então eu não posso ficar falando muito alto, né? Mas eu vou preparar um omelete lá, porque eu tô com uma fome do caramba. E aí eu já volto, beleza? Espero que vocês curtam esse vídeo mesmo, né? Porque muita gente pergunta como que eu passo os dias aqui e tal. E falta pouco pra voltar pro Brasil. Vocês vão ver quanto tempo falta daqui uns vídeos aí. Então, já volto. E galera, voltei aqui. Já tô fazendo aqui meu omelete, né? E decidi colocar presunto, porque, sei lá, ovo puro já tô cansado de comer. E quando estiver pronto, eu mostro pra vocês como ficou. Agora eu voltei, já fiz aqui meu omelete, né? Não ficou dos melhores, mas tudo bem. Bom, tô tomando aqui esse suco aqui, da Bravo. A Bravo me pagou 27 mil reais pra fazer essa propaganda. Tô brincando, tô tomando esse suco porque a Coca, ela perde o gás muito rápido aqui. Não sei porquê. Mas eu vou comer e daqui a pouco eu já vou começar a arrumar minhas coisas pra ir pro treino. Que meu treino é às 9h30 ou às 10, não lembro, né? O meu amigo deve estar pra acordar já. E é isso, deixa eu comer. Agora tem que lavar a porcaria da louça. É a coisa que eu mais odeio de fazer. A coisa que eu mais odeio fazer é isso: lavar a louça, né? Mas vamos lá. Não sei porque eu tenho um pouco de nojo. Não sei, sei lá. Sair de casa pra fazer esses negócios é foda, mas uma hora tem que fazer, né? Então
treino, né? Tô cansado já porque hoje foi físico, vocês viram ali, né? O circuito. E, meu Deus do céu, tô morto. Mas à tarde tem mais um treino, às 4h30, né? E agora é meio-dia, eu já coloquei pra soltar um vídeo agora, né? Porque no Brasil agora são 9 da manhã, então eu tenho 5 horas pro vídeo upar, né? Então a 1 da tarde sai o vídeo aí no Brasil, né? De ontem, então. E aí eu vou agora aproveitar, deixar upando o vídeo e vou na Via Roma, que é a principal rua aqui. Quem acompanha os diários sabe do que eu tô falando. E eu vou lá na Via Roma pra tentar achar o meu sonhado fone da Beats, né? Que ontem não consegui, mas vamos lá, eu já volto. Já volto. Bom, galera, voltei aqui. Vocês acreditam que aquela porcaria tava fechada, velho? Então, nem eu, né? Nem eu acredito nisso. Tô vendo que vai ser mais difícil que eu imagino comprar esse fone. E eu tô andando devagar aqui porque olha a descida que eu tô fazendo, velho. Estranho pra caramba. Ontem eu desci aqui com neve. Falei, cara, quase que eu caio. Mas agora eu vou lá no McDonald's comer, porque eu já tô perto aqui do Mac. Então, vou lá. Puta que pariu, que eu acabei de achar aqui. Tá de brincadeira. Uma luva. Eu ia pegar ela pra isolar, mas vou lá no Mac e aí já volto a mostrar pra vocês eu pedindo o lanche. Galera, eu dei uma deitada, mas agora eu já acordei, claro. Só que teve um problema. Agora são 4 horas e eu olhei pra geladeira e tava lotado de leite. Sim, eu consegui derrubar leite inteiro aqui. Então eu vou ter que limpar isso. E daqui a pouco eu já tenho que me arrumar pro outro treino. E depois eu não sei o que eu vou fazer. Mas depois a gente vê, né? Então, já volto. Que bosta é essa? Olha aí. Ai, ai. Bom, galera, voltei aqui. Eu já treinei, já fui treinar, já voltei do treino, aliás. E já jantei também. Agora são 10h30 ou 11, não sei. E agora decidi vir comer um corneto aqui. Corneto, pra quem não sabe, é croissant. E é muito bom. Tem uma loja, restaurante, não sei como chama esse negócio que vende corneto, corneteria. E chama Siciliana. É muito bom mesmo, vende doces, até salgados mesmo. E só abre à noite. E tomara que não tenha ninguém na janela me olhando, né? Deixa eu ver. Eu acho que não tem. Mas vamos lá, eu vou mostrar pra vocês como que é esse Siciliana. Bom, galera, então é isso, né? Chegou o final do meu dia, já são, vamos ver aqui, 3h20 da manhã. Sim, eu fiquei no notebook lá vendo vídeo, essas coisas, né? Fazendo as coisas para o canal. E
E agora eu vou dormir. Não tenho... Na verdade, eu tenho treino amanhã. De manhã. Tudo de novo. Então, eu espero que vocês tenham gostado de como é, né, o meu dia a dia aqui, né, que vocês tenham visto como que é, mais ou menos, assim, as coisas aqui. E deixem aí nos comentários qual você acha que é melhor. O meu dia lá no Brasil ou o meu dia aqui na Itália. Deixa nos comentários. E por favor, deixa o seu like aí, né, pra me ajudar a divulgar esse vídeo e deixar esse vídeo bem bonitão. E galera, agora falando sério, muito obrigado a todos vocês em todos os vídeos, né? Eu sei que em algum vídeo ou outro ficou com um público menor, né? Mas, meu, sempre tem lá o público fiel, o público que, pô, curte o vídeo pra caramba. Então, sou grato totalmente a vocês, vocês são demais. Eu não sei o que eu seria sem vocês. Vocês são foda pra caralho. Então, muito obrigado. Nos vemos no próximo vídeo. E fui. Deixa eu dormir agora, vai. Deixa eu dormir que eu tô morrendo de sono.